seguindo a transmissão da Record Bahia dos festejos juninos da nossa terra. Boa noite para você que está em casa e não pôde viajar. Você que está trabalhando aqui, você não fica sem forró. Estou falando direto de Camaçari e nesse momento quem toca no palco principal é a banda Flor de Maracujá. Vamos ouvir um trechinho. Ai, que dó, o que eu quero ver você sofrer. Vou se aventurar. Ai, que dó, ai, que dó. Eu tô aqui festando e você na pior. Ai, que dó. Se eu fico me chorando, lembrando de nós, ai, que dó. Ai, que dó, o que eu quero ver você sofrer. Que coisa mais linda, Camaçari. Além de Flor de Maracujá no palco principal, tem outras atrações do Cama Forró 2012. Eu chamo a repórter Juliana Amaral, que mostra pra gente o que acontece em outro ponto da festa. Boa noite, Jéssica. Boa noite a você que acompanha esse especial ao pé da fogueira, direto aqui de Camaçari. Nesse momento, eu tô no Carramanchão, que é um dos espaços onde todo mundo vem dançar forró. Aqui o pessoal que tá dançando nesse momento, na verdade, tá em uma grande expectativa, porque daqui a pouco vão anunciar quem foi a quadrilha vencedora da noite. Olha aqui os troféus que estão esperando por essa turma aí, que batalhou muito, ensaiou durante muitos meses para fazer bonito hoje aqui. E a gente vai mostrar ainda durante esse programa. É com você, Jéssica. Obrigada, Juliana Amaral. E de Camaçari, vamos para São Francisco do Conde falar com Diego Barros. Diego, como é que está a animação por aí? Boa noite. Boa noite, Jéssica. Boa noite a todos que acompanham a Record Bahia. Muita animação, muito forró. Teve também samba, já com escola de samba diretamente do Rio de Janeiro. Olha, Jéssica, 123 atrações por toda a cidade, nos distritos também de São Francisco do Conde. Esse é o Arraiá do Chico, que além disso tem 12 atrações principais. E olha, vamos saber como é que tá lá embaixo. Mais de 50 mil pessoas curtindo essa festa. O repórter Matheus Borges está lá e tem mais informações. Matheus, é com você. É isso mesmo, Diego, a gente está aqui, ó, no meio do povo. Isso aqui que é boa, né? No calor humano, com todo mundo. Tá todo mundo esperando o show de Tiaguinho, de Calcinha Preta e de muito mais que deve acontecer hoje. Segundo a expectativa do público, tem mais de 50 mil pessoas curtindo e aproveitando o forró aqui, que é o Arraiá do Chico, né? Deixa eu ver como é que tá o pessoal aqui na expectativa. Tudo bem? Boa noite. Tá esperando o que para curtir hoje à noite? Tiaguinho. Você tá gostando do São João daqui? Adorando. É muito legal o São João daqui. É o melhor que tem. O que tem de bom aqui, hein? Tudo de bom. As comidas, as danças, o forró, o licorzinho, tudo bom. Esse forró, você sabe dançar forró? Um pouco. É isso aí. Muito obrigado. Jéssica, com você aí em Camaçari. Obrigada, Matheus. E você que está em casa, pode afastar o sofá, pode afastar as cadeiras, que vai começar o arrasta-pé. Flor de Maracujá está aqui no palco principal do Cama Forró 2012 e a gente escuta um pouquinho dessa banda. Vamos fazer uma brincadeirinha agora? Todo mundo no passinho da Bruninha? Vamos? Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Da Bruninha, da Bruninha, da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Da Bruninha, da Bruninha, da Bruninha. Minha gente, vamos fazer uma votação. Vou fazer o seguinte, esse primeiro, tá certo? Chegue pra frente, Nil. Chegue pra frente. Segura o baixo dele aí, Edson, por favor. Vá. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo é ele, minha gente. Oxente, Nil. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Eita, meu Deus, agora vai ficar difícil. Agora, Edson, passa à frente, por favor. Meninas, cadê os gritos? Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha.
todo mundo no passinho da Bruninha. Coisa linda, mais uma vez. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Aí, agora por favor, gente, esse aqui é mais artista do que eu. Por favor, Pipo, olha o gemelo. E todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. O que é isso, menina? E todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Por favor, agora, Jorge Camelo, o passa à frente. Vá. Agora. E todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo só tem ousado nessa banda. E todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Todo mundo no passinho da Bruninha. Isso não fazia parte do pacote. Isso não fazia parte. Agora, Júnior da Bahia. Vá. Todo mundo no passinho da Bruninha. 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 Oh, meu Deus do céu! E ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. De manhã, de manhã, de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. De manhã, de manhã, de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Só você que não foi, né, pai? Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. Ele agora é o bainho de manhã. De manhã, de manhã, de manhã. Ah! Essa força do maracujá é o forró pra se dançar. Coisas mais lindas. Pois é, vocês vão vendo aí Bruna Caiala, que vai se apresentando. Ela é a nova cantora da Flor de Maracujá e botou todo mundo pra dançar no passinho da Bruninha. E daqui de Camaçari voltamos pra São Francisco do Conde. Eu soube que lá, além de forró, teve um ritmo um pouco diferente. É isso mesmo, Diego Barros? Que ritmo foi esse? É isso sim, Jéssica, bastante diferente. Agora, o que é que tem a ver samba com festejos juninos? É que a Unidos da Tijuca, a escola campeã do carnaval deste ano, homenageou durante o desfile em fevereiro o cangaço, Lampião, Maria Bonita, foi o rei do Baião também, Luiz Gonzaga, e a gente aproveita para ver um pouquinho do trecho da escola que desfilou agora há pouco aqui em São Francisco do Conde. Vamos ver. O seu olhar, a devoção é vamos lá, revelar esse mistério, é sempre dessa popular. O desconhecido, o tempo perdido, aquele gostosinho de lembrar, só os filhos da roupa, da memória, e como a imaginação, o universo nunca, não é segredo meu amar você. Esse pareceu aceso, são coisas no meu coração. Eu quero ver esse lugar, o próprio tempo pra poder esquecer. Eu quero hoje, outro lugar, chega a cabeça de me responder. Eu quero ver esse lugar, o próprio tempo pra poder esquecer. Eu quero hoje, outro lugar, chega a cabeça de quem sobe na multidão responde a sua verdade. Imaginação, o herói da madrugada será o mais parado, esse bailado, o gorreão, a senha, o zero da vida, a chave perdida, presta atenção, cuidado. Que festa bonita, hein? Muito samba,
E olha, já teve muita festa aqui em São Francisco do Conde, o público está esperando daqui a pouquinho a entrada de Tiaguinho, ex-integrante do grupo Exalta Samba. Na hora do desfile aí que a gente viu agora, estava chovendo muito, mas mesmo assim o pessoal não desistiu não, viu? Saiu sambando com guarda-chuva, com sombreiro, foi muito bonito. A saída da escola de samba que passou aqui no meio do público e foi até o palco principal, foi uma festa muito linda, homenageando aí o Gonzagão, 100 anos se estivesse vivo, viu, Jéssica? Muito lindo aqui o Arraiá do Chico. Eu volto aí para Camaçari, é com você. Até já, Diego Barros, pois ele é o grande homenageado desse ano, Luiz Gonzaga, que faria 100 anos em 2012. Flor de Maracujá também fez suas homenagens, abriu o show cantando músicas de Luiz Gonzaga. E por aqui também choveu, mas o clima tá quente. Vamos ouvir um pouquinho mais de Flor de Maracujá. Você vai ficar correndo atrás de mim agora. Vai Eu não te pensando. quero mais. Eu vou querer essas mulheres aqui de Camaçari. Não vou negar no caprichando. Te procurei para pedir perdão. Você bateu a porta e minha cara desligou o telefone e nem quis me dar atenção. Você aprendeu. Corri atrás, pedi mais uma chance. Você pediu pra me te esquecer. Agora que eu não tô mais te querendo, você que me pedindo pra eu voltar pra você. Você sabe que eu te amo, Eu sei. que eu não vivo sem você. Sabe que isso tudo foi ciúme, sabe que morro de medo de te perder. Você sabe que eu te amo, que eu não vivo sem você. Sabe que isso tudo foi ciúme, que morro de medo de te perder. Solta a voz, meu galera. Eu quero ver, eu quero ver. Quando eu te procurei, agora eu quero ver. Vou fazer mais bonito? Vou fazer mais gostoso? Vaninho, fazer mais gostoso pra galera? Bota a mãozinha pro céu aí. Balança pra gente ver todo mundo. A praça em peso. Aqui deve ter o quê? 70 mil pessoas? É muita gente, viu? E bate na palma da mão. Cama Forró, o melhor forró do Brasil. Solta a voz agora, galera. Vem comigo, vem com a flor. Eu quero ver. Eu quero ver. Pois é, Flor de Maracujá colocando todo mundo para dançar essa festa linda aqui em Camaçari. E graças à Prefeitura e à Secretaria de Cultura. Ao meu lado está o secretário de Cultura, Vital Vasconcelos. Muito boa noite, Vital. Nem a chuva atrapalhou a animação aqui do povo, não é isso? Muito boa noite aos espectadores da Rede Record. E nem a chuva conseguiu atrapalhar. Hoje estamos recebendo nessa segunda noite do nosso São João aqui em Camaçari, em torno de 100 mil pessoas, muita gente ainda chegando para o show do Calypso. E agora nós estamos contemplando o show do Flor de Maracujá. E amanhã ainda tem muitas atrações, né? Quem perdeu ontem, quem perdeu hoje ainda pode vir para curtir no dia 24 no domingo. Ainda dá tempo para chegar no show da Calypso hoje e amanhã, terceiro e último dia do nosso Cama Forró. Muitas atrações, Arreio de Ouro, Fernando de Sorocaba, dentre outras atrações regionais e nacionais. Agora, aqui a gente está vendo que tem muita gente, o senhor falou aí que mais de 100 mil pessoas, mas eu estou vendo que a segurança está bem feita, a gente não teve nenhuma incidência até agora, está bonita a festa. Uma das nossas preocupações anualmente é com relação à questão da segurança e do conforto daqueles que vêm prestigiar o nosso Cama Forró. Nesse sentido, há todo um planejamento antecipado para dar toda essa segurança aos nossos forrozeiros da Bahia e do Brasil. Muito obrigada, secretário. Parabéns pela festa. Eu volto a falar com Juliana Amaral em outro ponto aqui do Cama Forró 2012. Juliana, onde é que você está?